Tava aqui, tá aqui, e ele me arremessou aqui. Ele tá aqui, ele me arremessou aqui. Mano, olha isso daqui. Não, deixa eu ver as termodinâmicas. Eu nem vi as termodinâmicas. Ah, meu Deus, 4.000 de cape! 4.000 de cape! Nossa! Galerinha do YouTube, e hoje eu vou tentar interceptar tornados, mano. Pera. E F5, certeza. Aqui no Twisted. Meu Deus. Mano. Ai, eu fiquei rico. Eu tava só com 100 mil. Eu tenho 4 probes. E eu coloquei elas pra poder... Ai, agora eu vou ter que ir lá pegar minhas probes, né? Cadê minhas probes? Cadê minhas probes? Tá, eu não tô tão longe. Elas estão aqui e eu tô aqui. Eu tô aqui, elas estão aqui. Então é só eu virar pra baixo, aqui, e é só pegar elas, pronto. Mano, eu acabei de interceptar um tornado em F5. Então, isso significa que hoje vai ter um tornado muito bom. Deixa eu ver que dia é hoje. Hoje é o dia 22. Então deve ser um raid. Por causa que, meu Deus, eu tava longe do tornado e tava pegando a 100 km. Ou 100 milhas. Por causa que, se vocês não sabem, se vocês clicar aqui nas configurações e vir aqui, ó, métrico, vai ser kmh, que são quilômetros por hora. Mas se tu deixar no normal ali, imperial, sei lá. Deixa eu ver aqui direito. Imperial vai ser milhas por hora. Eu acabei de interceptar um tornado aí, F5, eu não tô acreditando nisso. Como eu não consigo gravar a tela do Xbox, eu vou ter que gravar pelo celular mesmo. Então se fica meio ruim, se aparecer um negócio aqui da janela, não fiquem tristes comigo. Eu talvez consiga arrumar no editor. Minhas probe, aqui ó. Ó. Peguei. Tá. Vamos procurar tornados. Se vocês não escutar na gravação, quando eu postar, é por causa que, meu Deus, nasceu outro tornado aqui. Ele vai puxar toda a força desse. É por causa que eu com certeza não tô com um microfone muito bom. Por causa que até um amigo não tava conseguindo escutar minha voz. E esse vídeo vai ser bem curtinho, por causa que eu não vou querer fazer vocês ficarem muito tempo vidrado na tela. Por causa disso. Nossa. Ó, gente, pra vocês que são iniciante, eu recomendo vocês pegar esse carro aqui, ó. O Scout. Eu vou te mostrar agora como que se pega. Você vem aqui nesse carrinho aqui em cima, clica. Daí você vem aqui, ó, no último, na vara. Daí você clica aqui, na vara território. Você clica aqui, Scout. Ali no cantinho, daí você pega esse carro, daí você compra aqui. Mas antes disso, eu recomendo vocês virem aqui nas configurações. Virem aqui, ó, em Enter Promo Code. Vocês clicam no Craps Pack, ou se não, se for no celular, clica 2 vezes na setinha de cima, para que vai para cima. Clica. S A T R T. Assim, ó, tem que deixar assim. Aí vocês clicam Start. Ó, eu já reclamei esse código. Esse código vai te dar mais ou menos 20 mil, ou se não 17 mil de dinheiro. Tá bom? Agora é só sair aqui e interceptar o tornado, que vai demorar muito. Então eu acho, gente, que eu já vou terminar esse vídeo por aqui mesmo. E falou!